بعد السوي السوي مرس اللي فا برا ده لا تانيا سبريمي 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 Eu tenho mana suficiente, eu posso fazer. Exato. O gajo pode fazer barbaridades. Mas não fez barbaridades! E ninguém fez jogo. Erva! Só se for comida de animal. Só se for comida de animal. Agora eu, ninguém come erva. Comes erva num bacalhau então? Eu como erva no bacalhau desde quando? Eu não como. Deus me livre. É. Desde quando? Tá a dizer que o que é que eu como, o que é que eu deixo de comer. Ei, man, isso é o quê? É verdade. Vai, meu filho. Vai que é tua. Vai, vai. Corre, corre, corre. Corre, Usain Bolt, versão canina. Vai o Zen Bolt, eia, será? O Zen Bolt, Ai, não dá. Uau, o time só veio aqui para cagar. Temos só aqui para fazer cocô e chau. Eu sou o vaso sanitário, literalmente. Ai, merda! Deu até posto no sítio. Muito bem, sim senhor, concordo. Isso, esse é um cantor coreano. Também serve. Tem um dote. É, escreveu-me ali IKEA! Escreveu-me ali IKEA! IKEA! Mas vou aceitar na mesma, confia. Tudo bem, estamos aqui. Temos aqui gente que dá bons verbos em português. Sim, senhor. Chefe, desde quando é que foi que é comida? Nada. Isso nem chega a ser perto de uma mosca. Então é o quê? É uma borboleta. Nem uma borboleta. Nem uma abelha. Espera, eu vi gata. Gato é má comida. Os chineses comem gato.